Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. É poça ou pallet? É poça, né? Nossa, é muito baby, velho. Não sei quem ficou mais perdido ali, mano. Eu, Fred. Vai me dar janela de graça? Obrigado. Deus te abençoe, irmão. Opa. Bloqueou. Tentar chegar na pallet. Vou enrolar o máximo que eu conseguir aqui, velho. Meu Deus, velho. Como segurar um Fred com uma pallet e uma janela, velho? Tutorial. Nossa, o rei jogou o fino agora, hein, mano. Nice. Você já baixei tanta coisa, velho. Tá atrás de você ainda ou voltou no gancho? Se ela volta, né? Voltou no gancho. Compra... Mas no tipo, estava vazio, olha. Peguezinho. Nossa, tá procurando no canto do mapa, velho. Comprar ali aí, velho. Né? Ela é gostoso. Não, tô escutando não. Morri. Morri não. Oh, qual botão que você... Toma! Qual botão que se muta aqui no teclado? Qual botão que o quê? Que se muta no teclado. Que se muta, você tem que botar um atalho pra mutar. Tá comigo, acho. Não sei. Eu terminei um gerador. Tá, ela voltou lá onde eu salvei o Nick, mano. Mano, se você achar o funguinho, deixa me avisa, tá? Que eu preciso fazer ele, velho. Ok. Eu vou pegar ele. Ó, pegou, velho! Não foi essa, vai ser a última, vou ficar muito triste. Tá comigo ainda, velho. Eita! Ela joga beisebol, velho. Vand, deixa ela joga muito beisebol, velho. Deixa o loop pra mim, né, Vand? Tô treinando também, velho. Tá me escrito. Olha o Lohan full tóxico, velho. O Lohan é a primeira Mag Rank 20 padrão que pisca lanterna, velho. Cara, chega, mano. Vem cá. Olha isso, cara. Beisebol. Beisebol! Isso aqui tá muito bom. Ai, eu tô adorando isso, velho. Seu monitor é 1080? Sim, 1080 é. É uma TV visão. Alguém pode, pelo amor de Deus, hoje. Quente! Respeitar, mas não respeitou a Mag padrão, né? Impressionante. Ah,
enfim, a xenofobia. Rei? Nossa, ele vai ser só W mesmo? Ué. Eu tô full. Tô lá full rei. Esse legião aqui vai só segurar a W. Eu vou morrer uma hora ou outra. Deixar de ser bobo. Poder. Por que o Legion subiu pro terceiro andar? What the fuck? Legion? Ele virou aqui. Legion? Agora eu vou fingir que vou dropar e ele vai respeitar pra caralho. Nossa, ele não respeitou, velho. O Shion, velho. Ele tá aqui do nosso lado. Tá, ele não respeita, ele desistiu de respeito. Ele saiu de mim, não. Tô na sala de música com ele. Ligou o poder. Calma. Fudeu, mano. Ele rodou pro lado certo, velho. Vou morrer. Vou ir a Moreira. Tô abrindo no... Toma! Oi! Ligou o poder. 9-9. Tá 9-9? Vou pro seu aí, então. Deixa eu ver outra. Tá vindo pra mim. Fica no portão aí, preparada pra abrir. Calma aí. Se você quiser tancar pra mim também, eu tô. Calma aí, esse aqui não tá 9-9. Outro, vai no outro. Esse aqui que você acabou de passar não tá 9-9, é o outro. Como assim? Eu tô no outro! Cadê? Eu não tenho ninguém aqui! Meu Deus do céu, como... Ele ligou o poder! Tá bom, tá bom! Caraca, meu Deus, na moral. Como é que é? Legacy? Deve estar com a mais é Legacy, velho. Que louco, mano. É uma Nurse Legacy, velho. Mano, melhor. Saideira com uma Nurse que tem a build mais tryhard da história. Que build tryhard, velho? Build tryhard seria imortal com a ruína. Caralho, que medo jogar contra isso, velho. O cara é insano. Boa. A Nurse quer o Blink. Exato, velho. É tipo um Deathslinger, mano. É a mesma regra do Deathslinger. Boa. Tipo, dá pra lupar ela um pouco, mas... Difícil. Eu fiz os 4 Pena? Pô, eu fiz 4 e tinha um que tava na metade e terminei. Eu fiz só no gigante. Uff. Vamos fazer gente. Meu Deus. Isso, Nurse, vai pra onde, minha filha? Ah, saiu de mim. Oh, fiz a Nurse Legacy sair de mim, velho. Quando vamos um LOLzinho, não sei, velho. Não, ela vai todo. É, ele sabe esticar Blink, mano. Esse cara é. Good. Cara, é pena, você entra na minha live logo quando é uma Nurse Legacy, velho. Acho que eu caio, mas eu tenho Dead Hard, tá? Ai, você é muito trouxa, ela fica... Ah, porra, eu tô fazendo meu caminho aqui de sobrevivência. Ah, tá, não, relaxa. Ela tá comigo ainda? Tá comigo ainda, velho. Mano, o ano...
Mano, tô lupando uma Nurse Legacy, velho. Meu melhor desempenho até agora. Ah! A gente terminou! A gente terminou, velho! Se escapar um é o Worth, mano.